gente, tudo bem com vocês? Aqui é a Anitta no vídeo e a gente vai gravar mais um vídeo pra vocês de na parte 3. Uai! E hoje estou aqui sozinha, que hoje é domingo. Eu já fui para um velório, já voltei aqui em casa, tô deitada aqui. E, gente, olha só, eu vou agora, e hoje nós vamos terminar de construir a minha casinha e a casinha de Melissa. Lembrando que Melissa vai morar junto comigo, né? Então a casinha de nós duas. Ali, ó, gente, eu tenho uma parede lá em cima. E aqui, ó, eu tenho sempre e algo de estrelinha. Também tem aqui uma carreta. Fogo já tem. Já pra recuperar a fita. Precisando de umas casinhas. Eu tinha construindo vaso de planta. Olha ele aqui, ó. Que eu tenho a janela desse lado, a janela do outro pra gente poder ver os lobos. Pra eles não nos atacarem. Eu vou por enquanto entrar nas bases. E, gente, olha só, é melhor vocês ficarem com medo, porque olha só, tem um chifre aqui. Se os lobos aparecerem, eu vou dar uma chifrada assim, ó. Queria que minha prima estivesse aqui, né, para poder ver a nossa casinha, pra ver como é que tá. Ai, gente, essa casa é fechada, não dá pra entrar. Será que dá pra entrar pela entrada da frente? Deixa eu ver. Não, ela trancou. Como é que eu vou entrar? Bem que poderia entrar, bem que nesse jogo dá pra invadir casa, não é? Que aí ele ia ser perfeito para uma aventura. Entrei! Olha, gente, ela tá botando um ovinho, ó. Aqui, olha, vou subir também, ó. Ah, ela subiu pra construir a casa. Bonitinho. Ah, gente, bonitinho. Calma, olha, vou tentar subir aqui. Gente, quantas horas ela demorou pra construir isso aqui? Eu demorei lá naquele vídeo que a gente gravou, né? Junto com minha prima. Demorou uns 4 minutos, uns 20. Ui, pulei a cerca. Vou buscar meus filhos. Cadê eles? Cadê eles? Elogiado. Ah, tá tudo aqui, ó. Deixa eu ver se tá os 3 aqui. Radal, enferrujado. Charlene. Ok, tá todo mundo aqui. Ei, peraí. Esses dois aqui não parecem os filhos de Melissa? A Maite. A Maite e a Lois. Será que ela tá morando nessa casinha, achando que é minha? Deixa eu ver. Eu logo. Vou entrar na minha casa. Vou entrar na minha casa. Aí, calo. Vou ficar com 0 de estrelinha, sabendo que eu nem sei como é que faz pra conseguir estrelinha. Sabe que eu tenho que minerar pra conseguir, que eu tô tentando terminar de construir essa muralha. Aqui, ó. Minha prima tem mais estrelinha do que eu, por causa que ela não construiu casa. Já vou ter 18 e eu já tenho 8 anos. O meu já tem 21 e a outra tem 15. A outra é uma adolescente, essa daí já é uma adulta. Quantos anos será que eu devo ter? Eita, tá travando. Pronto, agora eu vou voltar. Prontinho. Depois vou pra minha base. Ali em cima, olha. Eu tô tapando aqui em cima para os lobos poderem não entrar. Por causa que se eles entrarem, aí já era pro nosso ninho. Será que eu devo criar mais ovo ou só devo ter 3?
Aqui, ó, vasinho de planta. Ah, agora que eu tô ganhando estrelinha, porque eu tô construindo coisa. Vem, filho, venham meus... Vem aqui, meus filhos, venham tomar banho. Gente, pior que eu ainda não tenho banheira, né? O banheiro vai ser no segundo andar. Por enquanto eu construí esse laguinho aqui pra eles tomar banho. A banheira vai ser no segundo andar, ó. Aqui, vamos tomar banho. Prontinho. Poxa, a enferrujada gosta de tomar banho. Vou ficar aí no banho? Então tá, né? Bora. Eu acho que eu vou construir um negocinho aqui pra poder começar a trabalhar. Que aí eu posso construir coisa. Gente, a Marte e a Lois não é de Melissa? Ele tá querendo deitar a Lois por causa que ela não gostou desse gatinho. Mas, gente, a Marte ela gostou, né? A Marte não gostou. Que é isso? É esse mesmo. Melissa não tem esse filho. Parece os filhos de Melissa. Isso daí, mas só que é uma pena que ela não tá jogando. Tá na casa dela. As minhas patinhas. Olha só as nossas patinhas. Eu vou na ilha de pedra pegar muita pedra. Eu tô precisando de pedra. Ah, não, não preciso. Pensei que eu preciso. Ai. Ó, gente, meio que aqui no meu joelho tá dando cãibra. Então, gente, eu vou construir uma coisa que vai dar muito bom. Pra eu poder ter mais filhotinhos, Eu não vou construir de novo a muralha. Eu quero uma mesa. Eu quero uma mesa. Aqui. Não, a mesa vai ser no segundo andar também. Ai! Cadê? Uma lâmpada. É bom, né? Pra não poder ficar longe do escuro. Aqui, ó, pronto. Agora diminuiu minhas estrelinhas. Gente, eu queria minerar, sabe, né? Tem um negócio aqui de minerar que eu deveria ter comprado. Olha, o que é isso? Placa. Tem placa também. Lago que eu já construí. O plata que eu vou construir daqui a pouco. Pro segundo andar, a escada que eu também vou construir. Cadê o negócio pra minerar? Gente, é sério mesmo que não tem aquele negócio de minerar que eu tinha visto uma vez? Ah, tem. Precisa de 5 negócios, 150 e 16 negócios. Olha, eu tenho tudo isso, só faltou as estrelinhas. Tá achando que pode entrar? Olha, pode entrar pela porta da frente. Tem que estar pela porta da frente. Minha casa é bem segura. Mais ou menos, né? Porque a gente pode também ver os lobos aqui na janela. A direção onde eles estão indo. Dá pra pular a janela. Que maluquice. Como eu consegui? Ah, tá. Vou tentar ver onde é que tá o lobo. Pera aí. Cara, não sei que a galinha ali tá sem filhotinhos. Faz muito tempo que eu ensinei minha prima a jogar Chique Life. Aqui. Cococó, cocó, cocó, cocó. Um laguinho rapidinho. Pronto. Galinheiro. Galinheiro. 97%. Espaço no copo. 97% de espaço. Então eu acho que eu ainda consigo ter chance de botar mais ovo. Nossa, gente, olha só esse monstro aqui que bonitinho. A gente aqui, ó. A gente pode comprar essas coisas aqui, ó.
de comprar Game Pass das galinhas. Olha aqui, foi atualizado no Natal, ó. O ovo premium, o ovo fada, ovo de bola, ovo de óleo, ovo de ovo de Páscoa, ovo de chocolate de Natal, ovo de anjo, ovo de vaca, ovo de corações e um ovo de cogumelo. Olha que bonitinha essa skin. Uma skin de unicórnio eu queria, só que eu não tenho dinheiro. Meu, que mal comecei a gravar, né, gente? Vamos ver o que nós podemos fazer. Eu tô tentando ver o jeito de poder ganhar estrelinha. Será que tem que ter mais filhotinhos? É isso mesmo que eu tô vendo? Nossa, eu poderia ajudar essa moça a construir. Olha, dá pra ajudar. Ah, mas aí eu gasto tudo na minha madeira, então eu não vou ajudar, não. Vou ajudar depois. Depois. Ah, quando o filho evolui de nível, a gente ganha estrelinha. Evolui de nível de novo, meu filho. Cadê meu demais? Agora entendi como é que faz pra ganhar estrelinha. O filho vai evoluir. Quando o filho evolui, a gente ganha estrelinha. Quer ver, ó? Esse aqui, ó. Cadê o nome dele? O Charlie. O Charlie daqui a pouco vai evoluir. Vamos pra evoluir pra mostrar pra vocês. Aqui no cantinho. Nossa, gente, meu chifre tá dando muito medo em mim, cara. Eu já tô ficando com medo da minha galinha. Olha só o chifre que eu ganhei. Parece o chifre lá do carneiro do 99 Noites na Floresta. Tá demorando demais pra evoluir. Ah, evoluiu agora. Aqui, ó, já fica com 136. Aqui, ó, 45 evolures. Então, gente, olha só, aproveitando que nossos filhos vão crescendo, vamos dar uma passeada naquela cidade. Aqui, ó. Não dá pra teleportar. Eu não vou arrombar, não, gente, pra poder teleportar. Eu só vou andando mesmo. Olha essas patinhas. Esse chifre aqui tá me levando o carneiro do 99 na floresta. Eu chamei de bode. Eu chamei de chupacabra. Ou talvez de bode. Mas só que o nome dele é carneiro. Uma cabra. Ui! Ui, ui. Oxi! Montanha-russa? Oxi, montanha-russa. Desceu do nada. Ah, evoluiu de novo, acho. Ah, não, já estava evoluído. Os lobos estão soltas. Daí, vocês parecer que eu dou chifrada. Chifrada aqui, ó. Chifrada. No chifre, vai no chifre. Olha a plantação. Ó, gente, essas flores aí servem pra minha avó. Minha avó gosta de flores. Com um gramadinho. Ó, nossa, dá pra brincar de pique-esconde com Melissa, né? Que aí eu iria me esconder aqui atrás nesses matos, mas só que ela iria ver facilmente, né? Então não vale. E se eu me escondesse atrás no arbusto? Dá pra ver o nome? Não, não dá pra ver. Seria perfeito. Seria perfeito eu me esconder aqui. Agora vamos ver aqui. Né? Olha aqui, ó. Ai, gente, jeito bonitinho que a gente senta. Eu queria uma poltrona pra Melissa, né? Pra Melissa poder contar historinha pros nossos filhos. Queria uma poltrona. Eu trabalho. Agora eu trabalho. Ô, meus filhos, vão indo pra casa que mamãe tá trabalhando. Mentira, não gosto de trabalhar. Quero ir em um parquinho. Tem parquinho aqui? Será? O que acontece se eu clicar aqui nesse humano aqui? Ah, virou uma humana. Oxi, que é isso aqui?
É um hoverboard. Ui, uai. É difícil de controlar esse hoverboard. Olha que legal. Dá uma ré. Andar pra frente, vira. Oxi. Ele é rosa, minha cor favorita. Ui, olha cavalinho. Pera, deixa eu dar marcha ré. Deixa eu deixar ele aí. Vai! Pera aí, como seria uma galinha brincando? Já virou uma galinha normalmente. Cocó. Vou ficar aqui no carneiro, que eu sou um carneiro. Ah, que fofinho. Olha, alguém aqui pode ser o cavalo ou um homem. Olha, não dá pra ver a minha carinha. Ah, dá. Não dá. Se virar um humano. Não dá. Eu vou virar aqui vai ser a galinha e o cavalo vai ser do outro. Gente, aqui vai ser uma galinha, aqui vai ser um cavalo mesmo, né? Virou à toa. Agora eu quero ver esse gira-gira. Vamos girar, filhos. Uhul. Sem graça. Agora tá rápido, hein? Agora tá rápido. Ui! Olha o jogo da memória. Eu amo o jogo da memória. Olha só, gente. É meu. Eu contra o radar. O radar vai ser o círculo e você o X. Vamos lá. Círculo. Ele vai colocar um X aonde? Ok. Agora é minha vez. Círculo. Dessa vez, radar. X. Ok. Eu vou colocar um círculo aqui embaixo. Círculo. Vou colocar aqui, ó. Em cima um X. Olha, gente. Ele não vai ganhar de qualquer jeito. Então, círculo. Ele vai colocar um X aonde? Ah, eu iria ganhar. Aqui vai ser o círculo. Deu velha. O radar é muito bom, o jogo da memória, que ele quase ganha. Ele desafia o povo e o povo... E aí ele fica toda hora dando um bronca no pessoal, por causa que ele vive se achando na frente dele que é bom. Ok, eu e radar nós empatamos. Ih, oxi. 1, 2... 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Cadê o Charlie? Cadê o Charlie? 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 Ah, aqui embaixo. Menino do céu. Como você vai parar aí embaixo? Tá, eu radar de novo, por causa que a gente deu empate. Dessa vez o radar vai começar com o círculo, né, radar? Bora lá. Ele vai começar. Vai, radar. Tá, colocou um círculo aqui no meio de novo. Então vou colocar o X aqui em cima. Agora, círculo, colocar o X aqui em cima. Óbvio. Colocar um círculo. Colocar o X aonde? Aqui. Ah, eu ia ganhar. Devia ter colocado. Ele ganhou. Então, gente, eu perdi, né? Pronto. Agora sou eu contra o Charlie. Tá, o Charlie vai ser o X e eu vou ser o círculo. Eu vou colocar o círculo aqui no meio, que sempre dá sorte. Tá. Ele colocou um X aqui, né? Então, vou colocar um círculo bem aqui. Pronto. Ele vai colocar um X bem aqui, que aí ele vai ganhar. Então, vou colocar um círculo aqui. Vou colocar o X aqui embaixo. Eu vou colocar um círculo aqui, né? Vai que ele ganha. E eu ganhei. Hihi, aqui, ó. Aqui, ó. Gente, cara. Aqui, ó. Ganhei.
Hoje, minha família tá toda dormindo e eu tenho que falar baixinho, gente, por causa que eu nunca tenho sono, só acordada. Então, aqui agora falta eu e a enferrujada, que eu ganhei 2 vezes, tá? A enferrujada, você começa. Aqui, ela começou. Minha vez. Aqui, ela colocou um aqui embaixo. Ai. Vou colocar um... Isso vai dar velha desse jeito. Ela vai colocar um X aqui em cima. Então, vou colocar um X aqui embaixo. Deu velha. Vamos ter que ir de novo. Pronto. Vamos de novo. Dessa vez eu vou ser o X. Vou começar aqui. Pronto. Sua vez. Círculo aqui, né? O círculo aqui, eu vou colocar o X aqui em cima, né? E eu vou colocar um círculo onde... Ah, ela colocou um círculo aqui embaixo. Olha que espertinha. Então eu vou ganhar de qualquer jeito, né? Eu vou colocar um negócio aqui. Agora é a vez dela. Vou colocar um círculo aqui. Ai, ela colocou. Que raiva. Agora vai, né? Eu vou colocar... Agora ela vai colocar... Agora eu vou colocar um X bem aqui. E ela vai colocar aqui. Ah, perdemos. Ah, não, ganhamos. Uhul! Oi. Ganhei de vários filhos. Gente, o radar é muito bom no jogo da memória, cara. É muito bom. Mas eu ganhei deles. Eu tenho quanto de estrelinha? Nossa, eu tenho 232, eu nem vi. Olha, um balanço. Vamos balançar. Ui, ui, ui. Vai, filhos, no balanço. Vou tentar colocar eles no balanço. Charlie, entra no balanço. Peraí. Balanço. Balanço. Ai, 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 ai. Não quero entrar, não quero entrar. Quero. Tô tentando fazer meus filhos entrarem no balanço. Peraí, eu vou tentar dar um jeito. Peraí, quem dá maior? Que o filho tá mais velho, tá muito grande. Que parece que eles estão do mesmo tamanho. O radar é quase do mesmo tamanho que eu. Tá, filhos, vamos. Eu tô meio com fome, sabe? Vamos comprar uma comidinha. Tem comidinha aqui, ô moço? Moço. Tem moço aqui, não. Proteger? O que é isso, gente? Entendi, sabe? Pois então, gente, deixa o like aí pra ver se eu faço o quê? Pra ver o que eu faço. Eu coloco o ovo ou não coloco? Fico com esses 3 mesmo. Eu vou voltar pra lá, gente, por causa que já tá... Por causa que agora eu tenho que terminar a construção da minha casa. Acho melhor não, acho melhor colocar lá em cima. Vou fazer um pierzinho. Vamos ver se vai deixar o jogo ter um pierzinho. Acho que não tá dando pra poder colocar aqui em cima. Que eu vou colocar então aqui em cima para poder colocar. Não tá dando pra colocar a tauba. Então vou colocar o quê? No segundo andar. Vou tentar colocar essa mesinha aqui, ó. Peraí, cadê? Achei. Aqui, ó. Nossa, daqui é a mesinha pra começar a trabalhar. Eu não tô conseguindo colocar as coisas lá em cima.
quero fazer um segundo andar. Por enquanto, acho que vou fazer uma escada aqui, né? Vou ter que colocar uma escada. Agora acho que vai dar. Acho que o jogo vai deixar agora de colocar aqui o pierzinho aqui, senão eu não vou conseguir passar. Ei, quem tá me matando? Ai, galinha feia. Ai, galinha feia da poxa. Vou tentar matar ela. Vou ter que atacar ela. Vem cá. Sai daqui, sua galinha feia. Sai daqui, galinha feia. Deixa eu construir minha coisa aqui. Todo mundo comenta, sai, galinha feia. Pelo amor de Deus, que ela tá me atrapalhando. Agora eu preciso de 12 varas, né? Perdi meus negócios. Prefiro só ter uma casa prefiro morar debaixo da ponte do que construir uma casa. Mas se é pra sobreviver. Oi, filhos. Vamos pra casa novamente. Tô mastigando aqui o negócio, sabe? Coloquei uma cama ali pra Melissa. Se ela quiser assim. Preciso de 5 comida. Cadê a comidinha? Palete. Isso aqui é uma parede, gente. 3 mineiro de ferro. Não tem mais ferro. Vou fazer um tronco de árvore. Será que vai dar certo, gente? Um tronco de árvore. Vou colocar um tronco de árvore bem aqui em cima. Para tentar ajudar, né? Aqui, ó, um pouquinho. Vou ver se dá pra colocar outro aqui nesse ratinho, ó. Prontinho. Aí ficou meio... Não! Ai, meu Deus! Meu Deus, eu tirei a muralha da certo. Eu tirei minha muralha. Ah, que saco. Ai, gente, eu tô juntando bastante madeira pra comprar alguma coisa que eu tô tentando construir, mas só que tá dando tudo errado, gente. Comentem aí pra dar certo, viu? Porque eu não tô bem, não. Tô bem não, gente. Tô bem não. Preciso ir ao médico. Quero que alguém pague uma consulta. Isso, gente, eu mereço uma consulta. Ah, deu sorte, né? Não consigo passar por aqui.
Vamos ver se vai dar certo essas madeiras, que aí eu vou conseguir ir pro lado. Não, não vai dar. Lascou. Lascou. Lascou foi tudo. Sai, garota, feira da juba. Mano, cara, a garota fica entrando na minha construção. Não posso nem construir um negócio em paz. Ai. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Tô falando meio baixo. Gente, meu filho já tem 23 anos, cara. Ele já tá muito grande. Cuidei bem dele até ele ficar adulto. Haha, perdeu a casa. Gente, eu vou tentar invadir a casa dela pra tentar atacar ela. Ai, toma. Sim. Deixa eu recuperar a vida. Perdeu a vez. Tô recuperando a vida aqui no quentinho. Deixa eu esperar essa guria aparecer aqui que ela vai ver só. Eu tenho que tentar matar ela. Entrei! Ai. Toma essa. Toma essa, jogador. Tá com medinho de sair da própria casa, é? Tá com medinho de sair da própria casa. Gente, por que eu ataco as galinhas e elas não morrem? Oxi. Arrombado. Arrombado esse negócio aí, viu? Eu ataco as galinhas e elas não morrem. Vou ter que fazer um teste com uma galinha. Qual galinha vai vir pra fazer o teste? Vai ser essa daqui. Você é a única esperança, galinha. Vem cá. Toma. Agora que eu tô matando aqui, ó. Toma. Tô brincando. Agora que eu tô atacando ela. Rapaz, se liga só que eu vou subir. Uau! Peraí, gente, que filho feio é esse? Menino feio. Vem cá. Toma. Oi, gente. Ai, meu Deus. Eu tô com um de vida. Alguém tem uma fogueira? A gente precisa de uma fogueira, pelo amor de Deus. Eu vou entrar na minha casa. Aqui, ó, recuperar a vida. Ai, tô recuperando a vida aqui no quentinho, gente. Nossa, gente, eu vou ter que encerrar o vídeo que já deu 30 minutos já. Meu Deus, o tempo passa, hein? Pois então, gente, esse foi o vídeo Chicken Life. Espero que vocês tenham gostado. Eu não sei se foi bom ou não foi, né? Então, gente, esse foi o vídeo. Se vocês tenham gostado, agora mesmo, gente, eu vou terminar de construir nossa casinha. Vou ter que dar um jeito também da escada. Então, tchau, cocoricó!